Em 2011, afirmou que com os cortes orçamentais a Universidade de Coimbra corria o risco de encerrar em 2013. Esse risco é real ou não? Para fechar, vai ser preciso apertar muito a Universidade de Coimbra, porque quem já existe há 700 anos não é às primeiras que vai abaixo. O reitor da Universidade de Coimbra vai falar na primeira pessoa. João Gabriel Silva, em grande entrevista, em exclusivo na Centro TV, a partir da próxima terça-feira, dia 18 de junho. Não perca!